ainda não reboca uma Paraty 1.6, hein? Olha só, hein? É, Floquinho, mais uma vez você mostrando que é o cara. O bobão do Deus. É isso aí, gente. Quem fala que Fusca não reboca carro, ó. E vamos lá pra Celina. O carro do meu pai bateu o motor, né? A junta do cabeçote. Passando óleo pro motor. Água, né? Água pro óleo. E vamos que vamos. Estamos na maior serra que tem aqui em Alegre, hein, galera. Tá pesado pra caramba. Ó, vamos ver se o bichinho vai chegar em Celina, hein. Vamos que vamos. Tem que ser doido mesmo. Marido falou vão rebocar, a mulher tem que falar vão. Ai, gente, dá medo, sério mesmo, porque rebocar carro não é fácil não, tá? Graças a Deus que eu já tenho experiência em rebocar carro. Já são de longas datas já rebocando carro. Mas ó, fusqueira é isso aí. Rebocando uma Paraty. Bichinha pesada pra caramba, ó. Então na serra ainda, na Serra de Alegre da nossa cidade, é uma das mais pesadas que tem aqui. E Floquinho tá remoendo e tá indo. Se Deus quiser, daqui a pouco nós chega em Celina. Nós estamos tudo dolorido, tudo cansado, tudo passando mal. E bora levar essa Paraty pra arrumar lá em Celina. Rebocando, todo mundo, gente, chegou em Celina que não dá pra gravar não, porque ó, mas todo mundo olha, ó, é doideira, cara, Deus me livre, é uma experiência muito incrível quando a gente faz isso. O Deus tá apontando que nós vamos entrar. Chegando aqui no Nivaldinho, graças a Deus, nada aconteceu, e vamos que vamos, hein. Floquinho, por isso que eu te amo. Você é o amor da minha vida. Meu Deus, você não pode ver esse vídeo, não. Galera, por isso que eu amo esse carro. Sempre, sempre ajudando. Ó, não é qualquer um Fusca que reboca uma Paraty pesadérrima desse jeito numa serra de Alegre, não. Quem mora em Alegre sabe. Ó, bichinho subiu, tá? Subiu e subiu bonito. E estão chegando aqui no Nivaldinho já também, graças a Deus. E nosso final de semana tá como? Rebocando o carro. Floquinho rebocando a Paraty do meu pai, hein? Levando pra Celina. Final de semana tá on. Vamos que vamos, hein?